Sabe de mim? Não, né? Beleza. Mas antes, se você é novo, se inscreva no canal. Se você for de casa, deixa um gostei marotaço e compartilhe os vídeos. Bem, galera, voltei. Bem, vamos pela notícia de hoje. Boneco Assassino, filme de Chuck. Isso mesmo, o grande filme de Chuck está de volta. Vamos lá. A imagem do filme foi divulgada nessa quarta-feira, dia 14. Tarde do trailer do Boneco Assassino. Filme baseado em uma das maiores franquias de terror do cinema. Ganhará uma nova versão em 2019, dirigida por Lex Clever. Ao longo será lançado dia 20 de julho desse ano. Ah, moleque. E representará o personagem Chuck, que agora está bem mais moderno e tecnológico no clássico de 1989. Bem, galera, só ver o trailer aí. At Caslon, we believe that happiness is about more than entertainment. It's about being known, understood, loved. Introducing your new best friend. People, let me tell you about my best friend. Chucky? Bem, galera, como você pode ver, dia 14 e eu tô postando dia 20, eu preciso mais de informação sobre o filme, então vamos ver o que mudou e o que não mudou. O drama a seguir basicamente é um enredo do filme original, com algumas mudanças bem sutis. A fábrica de confecções do boneco agora se chamará Crouch Corporation, e os bonecos que antes levavam o nome de Good Goods agora são Bud, que esta empresa investe muito em tecnologia e não seria diferente dos Buds. O boneco se torna a sensação entre as crianças e Karen, que é a mãe do protagonista. Presentei o filho com o boneco do Chuck. Mãe boa, é doida, né? Com um deles, a partir daí, crimes estranhos começam a aparecer. Bem, basicamente parece que o que eu posso analisar no trailer é que o filme vai ser mais de suspense e o Chuck não vai ter aquela oportunidade de falar. Se ele tiver, vai ser pro final do filme. Bem, esse filme, pela análise do trailer, eu quero assistir. Só o final do trailer me deixou louco. E vamos esperar o que vai ser no próximo Chuck. Tomara que seja melhor ainda. Bem, galera, vamos pela próxima notícia, que é a notícia do Assassino 3 remasterizado. Tomara que esse jogo fique bom mesmo. Vamos lá. A remasterização do Assassino 3 já tem data para chegar para PS4, Xbox One e PC. Dia 29 de março, o título, com melhoria gráfica, gameplay, havia sido anunciado junto com os passes de temporada do Assassino Odyssey. Exclusive que possui, terá necessidade de remasterização. Quem comprou, gente, esse passe, vai ter gratuitamente a remasterização do Assassino 3 para vocês. Quem comprou. Quem não comprou, já sabe, vai ter que comprar o jogo. Mas eu analisei bem. Cara, melhorou muito, mas eu posso dizer assim, questão de gráfico, de uma faixa etária pra cima, muita, demais. Bem, só avisando que eu vou fazer uma série de Assassino 3, mas não agora. Estou gravando, mas não agora. Vamos passar pela próxima notícia, que é uma notícia bem triste, que eu não tenho nada a comentar, não tenho opinião, porque eu não posso saber das coisas, assim, o que está acontecendo por dentro da empresa, tá? Essa notícia saiu recentemente. Todo mundo falou dela e isso é bem triste. Vamos lá, Activision, Blizzard, que são a mesma empresa, as mesmas. Para mim, Activision, boa, Blizzard, melhorou ainda o Overwatch. Iniciou uma demissão em massa, afirma site rumores, indicam que mais de 100 funcionários podem ser afetados. Bem, eu peguei essa notícia antes, estou fazendo agora porque eu sou preguiçoso, não vou mentir. Bem, vamos logo pela notícia. As especulações dos últimos dias, a Activision e a Blizzard iniciou nesta terça-feira, dia 12, já passou,
processo de demissão em massa dentro de vários setores. As informações é que afirma que a empresa enviou naquele dia um comunicado aos funcionários sobre a ação. Beleza, aí tudo tranquilo. De acordo com Variety, o corte, não sei por que eu falo corte, o corte é de 8%. Cara, nem pra quase ninguém é nada que não sabe o que é matemática, cara. Do total de funcionários, o que resulta mais de 65 pessoas demitidas. Cara, nunca pensei que isso ia acontecer com a Blizzard e a Activision e rendo milhões. Nunca pensei. Mas nada a falar. Os setores afetados são os que não trabalham diretamente ao desenvolvimento de games, tais como divisão de esportes e plugins. Tá bom, não sei. Bem, também os funcionários também receberam uma cópia de comunicado enviado a eles, né? Do grande chefão, essas coisas. Vamos lá para ver o que a carta dizia. Ao longo dos últimos anos, muitos nossos times não ligados ao desenvolvimento de game cresceram para suportar várias necessidades. Esse ele. Aí vamos lá. O presidente da Blizzard também mandou e falou: atualmente, os níveis da equipe em alguma divisão são desproporcionais em relação às nossas necessidades atuais. Isso significa que precisamos reduzir alguns setores. Lamento informar que estaremos nos separando de alguns dos nossos colegas dos Estados Unidos hoje. Em nosso escritório regionais, prevemos avaliações semelhantes sujeitas à exigência de locais. Cara, é muito triste. Eu não consigo falar nada, eu não tenho uma opinião, porque as duas empresas são a mesma. Aconteceu alguma coisa, não posso dar minha opinião crítica, porque isso é com ela, não é comigo. Então, eu fiquei triste porque são mais de 65 mil pessoas que você demitiu, e a Activision e a Blizzard até falam que renderam milhões, mas não foi o suficiente. Como não foi o suficiente, cara? Véi, Overwatch, Call of Duty Black Ops, caraca, véi, não foi o suficiente. Porra, véi. Bem, galera, é com essa notícia triste que eu termino aqui. Peraí. Call of Duty Black Ops é da Activision? Eu acho que é, velho. Não sei. Bem, galera, é por aqui que eu termino com esse vídeo triste mesmo. E se você chegou até o final desse vídeo, eu agradeço. Deixa um gostei marotaço aí. E compartilha o vídeo. Vamos chegar a 1000 inscritos, galera. Vou ver coisa ruim, é triste. Até a próxima. Falou!